Nasci para ter vida de malandro e vou levar a é rasgada. Madame Satan é o nosso filme de hoje aqui no País do Cinema. Para uma parte da sociedade, ele era a escória. Mas no submundo da malandragem, Madame Satan era um herói. Sem ter medo de polícia ou homem armado, defendia a si mesmo e quem estava ao seu redor na navalha, no chute e no grito. Levado aos cinemas pelo diretor Carinha Inus em 2002, a história desse personagem lendário da vida dos cariocas dos anos 30 é cheia de brutalidade e poesia. Talhado na arte de não levar desaforo para casa, João Francisco dos Santos, só mais tarde conhecido como Madame Satan, é também um pai dedicado e um artista que sonha com o glamour dos cabarés. <coughs> Um filme sobre aqueles que, mesmo vivendo entre os humilhados e ofendidos, dão um jeito de tomar nas mãos as rédeas do próprio destino. Eu recebo hoje o ator Flávio Baurac e a produtora Isabel Diegues. Muito bem-vindos. Obrigada. Obrigado. Que prazer estar aqui. Oh, Uma alegria. Receber <laughs> vocês também. Eu queria começar sabendo como vocês chegaram ao projeto. A minha chegada foi muito interessante porque eu fazia uma peça num grupo de teatro do Antônio Pedro, o Anselmo Vasconcelos, que chamava Sete. E o espetáculo era Madame Satã. Oh. Aí, naquele momento, me falaram: olha, vai ter um teste. E todo mundo do elenco fez. E eu fui lá para fazer o teste. Cheguei lá, tava o Zaha e o Carim. Aí eles me olharam e falaram assim: pode ser? É vários nomes, né? Brancura, vários nomes. Eu pensei: ah, já imaginei. Quando tabu, eu falar. Imagina um cara de chapéu, terno de linho, <laughs> totalmente equivocado, uhum. <laughs> de linho e tal. Eu olhei, falei assim, nossa, vou romântico, assim, peguei um envelope e falei, vou olhar, vou ler lá embaixo quando chegar no ponto de ônibus. Aí abri, tirei assim, travesti com sobra... sobrancelhas finas, não sei o que, cabelo alisado, eu falei. Gi. <laughs> não quero fazer isso. não ah. sei. Falei, cara, que eu tenho que eu tenho que conseguir me levar disso sem me complicar. Mas, mas é, é Não vou me complicar <laughs> com a videofilmes. Falei assim, vou fazer um meia bomba. Aí fui lá, falei, não, não vou conseguir fazer. Tive uma ideia. Me ligaram no dia. Alô, Flávio. Hoje é o dia do teste. você Vem? Fui, cara, tô com uma dor de dente. Não, não vai dar para fazer. Juro, fiz isso, gente. Eu fiz isso. <laughs> Eu tô com uma dor de dente, não vou conseguir. Você fala, que pena. Eu queria tanto que você fizesse o teste. Eu falei, pois é, não vai dar. Aí passou um tempo. Ligaram de novo, eu não estava avisado. Oi, tudo bem? Que bom que você melhorou. Vamos fazer o teste? Eu falei: sim, vamos fazer o teste. Aí cheguei lá, fiz o teste. Uma amiga minha que trabalhava na na administração, na contabilidade, eles não sabiam que ela era minha amiga. E ela, durante o teste, ela ficou prestando atenção em tudo. E uma Sim. hora eu percebi que tocou um o telefone e que alguém saiu da sala. E ela falou, o Karim saiu no corredor, saiu gritando, achei, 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 achei. Eu Você acho que ele nem sabe a disso. negar, eu Cheguei a negar. Por causa do sotaque. Eu porque eu achava assim, uma personagem muito complexa. Não tinha nenhum tipo de preconceito, mas muito complexo para eu fazer o meu primeiro filme. Eu falei, cara, se eu errar. Danou-se. O meu último <laughs> filme. Eu vou ser <laughs> Exatamente. É, a gente pensa isso, eu vou ser expulso do país, se <laughs> Exatamente. E foi uma coisa tão interessante, porque. É, foi uma conexão, assim. Eu acho que foi um filme um cine. Um, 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 uma escola na verdade assim para mim porque eu era eu vi eu me percebi assim um ser muito observador assim eu ficava olhando tudo a continuidade como os outros atores se comportavam uma coisa assim uma, uma escola mesmo Madame Sartre, para mim é uma grande escola quais foram as primeiras impressões do roteiro de vocês assim porque a gente sabe eu já, já trabalhei com carinho uma coisa é o que está escrito ali, outra coisa é o que, o que o trabalho e a chegada dos atores vão vão construindo com aquilo, né? Mas a primeira impressão do roteiro quando vocês leram assim. Eu fiquei louca com o roteiro quando eu li, né? Karim mexendo no roteiro muito até o último momento, mas eu achei que era tão forte aquela história e falar daquelas questões e falar daquele personagem, entrar no Rio de Janeiro é, enfim, pulsante como aquele, eu fiquei doida, eu queria que aquele filme acontecesse de qualquer maneira. E eu acho que o filme foi feito dessa maneira é, do roteiro até a montagem. Era o tempo todo de tirar o fôlego, assim, mesmo no set, com a equipe. Nossa. Não sei se, se para os atores, se você hoje tem essa memória ou não. Muito forte, porque o roteiro não, não chegou nos atores. <laughs> Nunca chegou. Não é que eu tive a primeira impressão do roteiro? Nunca li. Nada. <laughs> e eu lembro que. É, eu falo, não, o roteiro vocês não vão ganhar. E... E, e o mais interessante <laughs> que ele nos deu a chance de é, também é, de nos apropriarmos do filme porque era improvisação lógico que era em cima do texto né ele dá claro, é importa. <laughs> exatamente o carinho já vem você faz uma coisa ele diz incrível isso uhum. então traz mais isso isso quando você vê se você está fazendo o que ele do quer do seu jeito e você alimentou aquele deu corpo àquele personagem né? e foi uma coisa muito interessante porque eu comecei a fazer a pesquisa, o laboratório e comecei a olhar trabalhos de outros atores que fizeram homossexuais, travestis, enfim. E eu, eu falei: "Carinho, tô gostando, tô achando me sentindo envergonhado." E ele falou, pensou, pensou, e falou: "Já sei. Pare de assistir esses filmes e assista filmes com mulheres." Aí eu comecei a assistir Romeu ah, e Julieta. Aí por isso que a tabu Flavinho. ficou daquele jeito. Que é linda, tá bom? Da estreia do filme, o Karim deu uma entrevista dizendo que esse filme era sobre exclusão, mas principalmente sobre afeto e intimidade. E tem um elenco deslumbrante nesse filme, então, pelo amor de Deus, tem Renata Sorrá, Emiliano Queiroz, que eu tenho vontade de chorar toda vez que eu assisto, o Lázaro Ramos, você. Marcelo, que time, como foi a preparação de elenco? Como é que era essa preparação? Como vocês foram construindo esses personagens? Como vocês foram achando essas medidas todas, já que passávamos, estamos falando disso? Passávamos tardes, muitas tardes, improvisando. E, e, e eu lembro que ele falou: você tem que bordar. Aí comecei a bordar muito mal e porcamente, mas bordei e, e eu fui comprando coisinhas. Eles davam essa liberdade de, de levar coisas, né? E eu acabei é, trazendo isso para minha própria é, logística de ator. E, e aí eu comprei um, fiz um uma bolsinha com esmalte batom as coisaszinhas todas dela oh. e fui e levava para o ensaio chegava mais cedo e colocava já uma roupa uma e camisolinha, uma camisolinha <laughs> e ficava ali na minha viagem quando começava o ensaio eu já estava no é, é, no atmosfera. estado né como uhum. dizem e isso é muito interessante porque descobrimos muitas coisas que não não tinha no roteiro. As improvisações eram tão fortes, viscerais, assim. Eu chegava no caso e não conseguia dormir, porque aquilo ficava na minha cabeça ecoando, assim. Bebia na Arábia um sultão belo e cruel que desposava cada noite. Um dia antes do amanhecer. É, grande mãe. De 2002 pra cá. Muita coisa mudou na maneira como a gente discute homofobia e racismo. Como é olhar o filme em perspectiva? Eu, eu acho bastante impressionante é, como era no Brasil e no cinema brasileiro inaugurar esse lugar. É, de pensar esse personagem. Claro que, enfim, outros filmes foram feitos antes com personagens, sejam eles gays, ou sejam eles violentos, ou, ou uma espécie de, de, de precariedade na, na, na subsistência, mas eu acho que o Karim joga ali uma coisa que eu acho que é muito forte, que é Afeto e violência, e precariedade e muito tesão, tudo junto. E eu acho que havia. É, acho que a gente foi ganhando espaço para discutir isso. E mesmo tem uma cena de sexo entre dois homens, onde tem um monte de nudez. E aquilo é lindo, e hoje é absolutamente. É, não estou dizendo que seja totalmente normal, no sentido de todo mundo acha incrível e fácil e tal, é. mas é. Mas é, é, é totalmente possível. Não, né? E eu acho que naquele momento ali. Mas era tão incrível e era tão potente que foi um pouco. Assim, é indiscutível que aquilo ali precisava era muito forte né? uhum. e precisava acontecer. E o filme Madame Satan também não vem com a ideia de propriamente romper uma maneira ou transgredir ou ser revolucionário. Ele apenas era aquilo. Era muito. Aquilo era de verdade, não só para os desejos, as ideias, é, do carinho a respeito daquele universo, daqueles personagens e tal, mas para todo mundo que estava ali. A gente não estava fazendo necessariamente um filme extremamente transgressor, revolucionário, não é isso. Uhum. A gente estava fazendo um filme que era um filme de verdade, sobre afeto de verdade, sobre pessoas reais, vivendo uma situação real, é, inventando um modo de viver. Então, como ele não tinha essa pretensão de ser revolucionário ou transgressor, ele apenas era aquilo que ele era. Não é só que o cinema e o Brasil mudou depois disso. Talvez o Madame Satan seja um ingrediente importante nessa mudança, nessa perspectiva. Talvez ele tenha proposto naquele momento uma coisa que não se esperava e ele não vinha de frente. Ele vinha fazendo enchente, entendeu? Ele vinha invadindo o espaço e de maneira muito é, enfim muito natural é, mesmo. era como era porque dizer que o carinho é natural ou que era espontâneo não é não, não, porque eu digo não. a história, a história sim, em sim, si né sim. eu estou procurando as palavras <laughs> e o carinho ele é totalmente ele constrói aquilo que ele faz né mas eu acho que o Madame Satã acaba sendo uma, uma, um ingrediente fundamental para que a gente tenha conseguido ir nesse caminho né uhum. para que a gente tenha podido ir nesse caminho para alimentar essa essa travessia eu acho assim de de possibilidades uhum. né não, e é uma história contada de 1930, quer dizer, Sim. não é nem uma história de 2002, <laughs> né? Isso a gente tinha noção, o quão revolucionário o próprio Madame claro. Sartin e os modos de viver dele eram. Isso a gente tinha. Exatamente. Né? A gente não achava que a gente estava fazendo uma revolução, a gente achava que a gente estava, de alguma maneira, celebrando aquilo que esse personagem foi uhum. capaz de fazer naquele momento. Né? Uhum. E que, que, iguais a ele, sempre existiram muitos outros que também... Provavelmente, claro. É... Hoje, há muitos espaços conquistados por artistas marginalizados, seja por cor da pele, escolha identitária, orientação sexual, classe. Só que no Rio de Janeiro de 1930 isso era impensável. Então, o que que o Madame Satan fala pra gente sobre liberdade dos corpos e igualdade racial? Eu acho que em algumas cenas assim, muitas cenas, né? Quando ele fala, quando a Laurita fala para ele que ele não é igual a todo mundo. Ai, sim. É tão Exato, né? Sim. Uma coisa tão pequenininha assim, você é igual a todo mundo. É... E quando são barrados na boate, ele fala, por que a gente não pode entrar? Uhum. Então essas perguntas, elas ecoam na minha cabeça, os porquês, né? Por que isso, por que aquilo, por quê? É... E ele faz muitas perguntas, ele deixou muitas perguntinhas abertas assim na minha sim. cabeça, por que, que eu não posso, assim. Qual... E essa coisa do. do, do do ir e vir, do direito de existir e pertencer socialmente a essa sociedade esquisita, né? Mas é, esse pertencimento ele é muito importante. O Madame Satã me deu muito isso, né? Que eu acho que se, se, se não te dão, você cria o seu espaço. E ele criou o espaço no dele. caso do Madame Satã, se não me dão, eu tomo. Eu tomo. <laughs> a gente volta já. <laughs> Feito Madame Satã mudou na vida de vocês? Eu acho que. É... Eu me entendi mais, né? Porque de uma certa forma eu também me enxergo nele, como negro, como mais, como brasileiro, como resistente. E eu acho que eu me cheguei em alguém que. Porque às vezes você fica procurando no mundo alguma, como diz Elisa a aparência, né? Alguma coisa que se identifique. E, e o filme o filme não só mexeu com essas questões é, pessoais como é, me colocou assim no cenário do cinema né me colocou de uma forma muito muito linda assim as pessoas têm um carinho pelo pelo filme pelo projeto pela personagem que me encanta muito eu fico muito emocionado eu tenho a Tabu como se fosse uma filha minha <laughs> A tabuzinha que eu chamo carinhosamente. Eu acho que mudou tudo, assim. Eu virei um ator de cinema, assim. Me deu esse carimbo fortíssimo. Eu cheguei aqui só pra fazer teatro, né? Chegava falava teatro. Eu teatro. cheguei pra fazer teatro Sim. e de repente. adoro quem fala teatro. <laughs> eu acho lindo. Ai, eu amo. Quando eu tô em São Paulo, eu falo teatro. <laughs> Quando eu tô aqui, eu falo teatro. <laughs> e nossa é revolucionário assim é difícil inclusive é, ultrapassar o, o Madame Satã, porque toda vez que eu faço um filme eu falo é lindo mas o Madame Satã... Ah. <risos> <Sei>. <risos> difícil né? é o que acontece é. hum. e então eu fico feliz pois é. na minha vida aconteceu muita coisa por conta desse filme não só porque foram muitos anos ali e eu Venho de uma família do cinema e eu já trabalhava em cinema há muitos anos, porque eu comecei a trabalhar no cinema, eu tinha 17 anos, estava ainda no ensino, no que hoje é o ensino médio, enfim, eu ia para a escola e ia para a sala de, de montagem, enfim. Quando eu fiz esse filme, quando ele ficou pronto, quando eu vi ele pronto, quando eu entendi o que a gente tinha feito, e, e você fala: Bom, é isso, eu olhei e falei, agora a gente vai fazer o próximo. E a sensação que eu tinha é que nada ia chegar naquele lugar onde eu tinha chegado com Madame Satã. Então eu seguia um pouco ali fazendo cinema e todos os esforços para fazer novos filmes me pareciam um pouco excessivos porque eu não ia chegar na Madame Satã. É meio ridículo dizer isso, mas é verdade. E aí eu comecei a, a pensar que outras coisas eu poderia fazer na minha vida que pudessem tocar em lugar onde aquele filme tinha tocado em mim, que... Fazer parte daquele exercício de invenção tinha tocado em mim. E aí, uns dois anos depois, eu acabei deixando o cinema. Fui fazer outras coisas, fui estudar, fui não sei o quê. Aí eu fui indo para outros lugares e hoje faço livros na Cobogó sobre cinema, sobre teatro, sobre artes nossa visuais. Para sorte. <laughs> que nada? é maravilhoso. Mas que, de alguma maneira, tem mu muitos elementos ali que são parte da minha formação. E é engraçado pensar isso porque, de alguma maneira... É, o carinho faz parte de um momento muito importante da minha, da minha vida de formação, que foram esses poucos anos que eu fiquei estudando em Nova York, onde eu conheci o carinho, onde muito do que eu sou se forjou naquele momento. E aí eu acho que eu cheguei na Madame Satan e falei: eu preciso ir para um outro lugar. Eu preciso sair daqui e explorar outras maneiras de fazer as coisas. Nossa. E aí fui. Nossa. Sei lá para onde eu vou ainda, é. mas enfim. Ah, é tão bonito isso que um filme pode fazer com a vida da gente, né? Porque, ah, para além do que, do que ele gera na carreira, vocês estão dizendo o que ele faz com a vida da gente, é, né? É, claro. Os rumos que ele, que ele pode abrir para como a gente vive, para como a gente olha para o que é estar vivo, o que, que a gente pode fazer com isso. né? É, porque também você entende o que, que é expectativa, desejo, prazer, realização e mesmo como lidar com as partes não realizadas. Mas de maneira alimentada para jogar aquilo em outros lugares. Então, Criação é muito... também, né? Sim, Bel? claro. Porque eu acho que tudo que vocês estão dizendo, né a própria maneira do carinho de trabalhar e como todo mundo que entra no projeto vai aderindo aquilo, essa ideia de ser autor também e de ser. Você faz parte do projeto anos antes dele. Acontecer no set, então te coloca se colocar nesse lugar como criador assim, o que você está contando para o mundo? O que você quer fazer do seu tempo? O que você quer deixar de, de criação sua? Aí eu acho que a pergunta é mais, hum. é mais profunda mesmo, sim, né? Que lindo, sim. que bom, Madame Satan. É, vocês dois fizeram parte de muitas produções brasileiras. Queria que vocês me dissessem como é que vocês estão enxergando o atual momento do nosso cinema eu estou enxergando o atual momento do nosso cinema com alguma tristeza. Com alguma tristeza porque a gente tem uma potência imensa. A gente, é, desde os anos 90, quando acabou o cinema e a gente reinventou o cinema brasileiro mais uma vez, porque o cinema brasileiro, assim como os brasileiros, insistem que não vai ter mais, mas o cinema se reinventa, ele é completamente... É, incontrolável, é o desejo de fazer cinema. É, o, o Brasil foi um dos primeiros lugares a se filmar no mundo. A gente tem limite lá atrás no começo do século XX, enfim, sempre tivemos um cinema incrível, mesmo quando houve um esforço enorme de fora para dentro para que ele não acontecesse. Então eu vejo com bastante melancolia, porque eu acho que a gente teve a oportunidade de fazer muitos filmes por ano e essa oportunidade de fazer muitos filmes por ano Gera uh, muitos filmes muito bons, outros médios, mas forma muita gente, esse exercício regular. Eu acho que a gente tem caminhos na televisão e nas plataformas, e as pessoas continuam contando história e, e reinventando modos, mas eu acho que o cinema é um lugar muito importante da gente. É, se ver, se reconhecer, exercitar a nossa cultura, entender como a gente é, como a gente pensa, dividir a gente. O Brasil ele é muito diverso. Eu não sei, eu acho que eu aprendi muito sobre a humanidade, sobre o Brasil, sobre a minha cultura, sobre outras culturas, vendo o cinema. Então, eu ia ficar muito feliz se eu pudesse não só seguir conhecendo outros modos de viver, de pensar, através dos personagens, através dos diretores e das histórias, mas também deixar o brasileiro falar e ser o que ele quiser, qualquer um de nós, né? Uhum. Que é o que estão tentando impedir de alguma maneira. Uhum. É... Mas a gente é insistente, a gente não desiste, a gente não vai embora. Uhum. E a gente vai continuar fazendo, de um jeito ou de outro. <laughs> Eu vejo com essa tristeza também, um pouco de revolta, meu lado ariano. <laughs> que não é só tristeza, tem revolta também. Sim. Mas eu vejo que nós estamos no momento Fênix. A ave, né? Aquela que vai e através das cinzas ela renasce. Eu acho que nós estamos ainda nas cinzas por um para um possível novo recomeço. Eu acredito muito nesse mundo novo. Acredito mesmo. Fora, ave! Para encerrar nosso programa, eu queria que vocês me dissessem qual é a cena favorita de vocês no filme e por quê. A minha cena favorita do filme, eu acho que é quando estão os três, é Laurita, Tabu e, e, e Satã, ali dançando naquele quintalzinho deles. É tão lindo, é uma cena de amor aquilo, né? Eu acho que é a cena que de alguma maneira, quando eu penso em Madame Satan, é esse afeto assim que vem para mim. É aquela aquela locação e aquele aquela dança com a musiquinha na vitrola. Então é a mesma cena. <risos> <risos> Ufa, falei primeiro. <laughs> Tudo bem. <laughs> Por motivos vai... óbvios, né? Que foi a cena que eu ganhei. Ah, então essa cena foi tão linda que quando o Carim ele pediu pra eu fazer. Que é aquele e, volta e Walter... da prisão, é isso, não é? Isso, é aquele tá, volta tá. da prisão, que fala da peruca. Eu lembro que a vitrola tava ali, eu, eu... começou a cena e então, tal, eu fui bater. E alguém lá coloca a música, obviamente. E eu fiz assim, não rolou. Não, eu coloquei. A agulha não rolou. Aí eu olhei assim e falei: não posso, não posso parar. Bati e foi o tempo que deu para música É verdade. <laughs> foi muito louco. Foi essa cena. essa cena, E essa cena é tão forte que. É, é aquele momento é o momento mais lindo, que eu acho que é daquele encontro, de uma comemoração com pipoca, papel crepom. Quer dizer, menos é mais. É, menos é mais, total. E aquela família é muito linda. Então, é um momento ali, eu acho que é o coração do filme, ali. Você está com uma cara ótima. Descansada. O teu cabelo ainda parece uma peruca. Ai, que saudade. Genza desenxabida. <laughs> tu nem para me fazer uma visita. Eu fiquei com medo. Desculpa. Okay. <laughs> Muito obrigada por vocês terem vindo aqui. Imagina, uma alegria falar do, do Satã. Eu muito. adorei a conversa. Eu, muito bom, Nós muito também. Obrigada. Você tem um encanto no seu olhar, um no seu faz. sorriso. Vai. Eu gosto tanto de você, para não vou revelar me aqui para todo mundo. Adorei, muito, muito obrigada, eu adoro Parabéns. você. Gente. Obrigada, obrigada, gente, obrigada. É Olha aí os bentivis do Canal Brasil em seu habitat natural. Peraí, o narrador chamou a gente de bem TV. vi Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é bem te Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é... Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando... <risos> <risos> tá, chega. Já deu.